Bom dia, crianças! Bom dia a todos do grupo! Hoje nós faremos a atividade 14, que se chama Quebra-cabeça da fogueira. Nós estamos trabalhando sobre a festa junina, né? Uma festa muito conhecida, popular, brasileira. E na festa junina nós temos a fogueira. E por que existe essa fogueira? Porque o mês de junho costuma ser um mês frio, um mês gelado. Eles acendiam a fogueira para aquecer as pessoas. As pessoas ficavam em volta da fogueira, próximas à fogueira, ficavam quentinhas e ali se tornava um ponto de encontro, né? Uma socialização, porque ficava todo mundo ali em volta dela, conversando e se divertindo e dançando. Por isso que a fogueira é um símbolo da festa junina e aparece até hoje. Para essa atividade, nós vamos precisar de tesoura e cola. Aqui nós temos o desenho de uma fogueira, né? Ela tem aqui madeira embaixo, né? Que é onde pega o fogo. E temos também a cantiga de roda, que se chama pula-fogueira. Vamos fazer a leitura dessa cantiga acompanhando com o dedinho. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Agora, nós vamos lá para o anexo 1, no final do bloco. Aqui nós temos uma fogueira bem grandona e embaixo a palavra fogueira. Fogueira começa com a letra F. Olha o sonzinho, F de fogueira. Vocês podem perceber que a fogueira está dividida, porque nós vamos recortá-la e depois montar o quebra-cabeça lá na página indicada. Vou pedir que vocês deixem as crianças recortarem. A atividade de hoje é para trabalhar a coordenação motora, tá? Então, o adulto precisa estar ao lado da criança, indicar para ela como segurar a tesoura e entender que abrindo o dedo abre a tesoura, fechando o dedo fecha a tesoura, abrindo abre, fechando fecha. E que para recortar é preciso fazer esse movimento, abrir, fechar, abrir, fechar. Para facilitar, vocês podem destacar a folha. Vai sair tortinho? Vai. Talvez corte um pedaço do desenho? Tudo bem. Estamos aqui para treinar e aprender esse movimento. Nessa página onde está escrito colhe o quebra-cabeça aqui, nós vamos deixar as crianças montarem primeiro. Aí sim vamos colar. Essa é a nossa atividade de hoje. Façam com bastante capricho e atenção. Cuidado ao utilizar a tesoura, tá? E o responsável precisa ficar atento ao lado durante o uso. Um beijo e aguardo as fotos de vocês.